vocês. Estou de volta para mais um brechó online diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante, para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? Nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? Mais um brechó online começando, gente. Primeiro eu quero me desculpar um pouquinho com a nossa iluminação, que hoje não tá das melhores, porque eu esqueci o cabo da Ring Light em casa. Eu não sei nem porque que eu levei ele pra casa. Eu acho que ele foi no meio das coisas do computador. E acabou que eu esqueci de trazer. Então a gente tá com luz natural hoje, tá, gente? Mas tá bom também, né? Mais um brechó online começando pra vocês. Hoje, terça-feira, um brechó online abençoado. Hoje, 5 de fevereiro. Dia feliz, dia de pagamento. Meninas, vamos lá. Mais um brechó online pra vocês. Como é que funciona? Deixa eu explicar. Pra você que chegou aqui, primeiro vídeo. Os nossos vídeos são gravados, eles entram com chat ao vivo. Chat ao vivo rola aí do lado. Projeto Malar é a responsável por fazer essas reservas. Então vocês vão ver aí. É, eu vou mostrar as peças são todas medidas, bonitinho, porque às vezes tem ajuste. Então eu posso chegar aqui para vocês falar que a peça também 42 e ela ser um 40 porque ela foi ajustada. Então é bem importante eu sempre falar as medidas para vocês, para ficar, vocês conseguirem entender e ficar mais claro, tá? Então vou falar as informações sobre a peça, terminando de falar, aí sim ela é liberada para venda, porque senão vocês ficam pedindo antes e aí dá maior confusão, gente, tá bom? Liberei a peça para venda, Projeto Mala vai escrever aí na lista, peça 1, peça 2, peça 3, vai liberando e aí quem quiser, a primeira pessoa que falar aqui que é embaixo do número, tá? Se você fez a sua primeira compra, é importante vocês mandarem um WhatsApp pra gente conseguir localizar e finalizar a sua reserva. Beleza, bem certinho, não é difícil, hein, gente? É facinho de comprar aqui. É, você que tá vendo o vídeo depois, gostou de alguma peça, manda no WhatsApp, faz um print da tela pra gente poder ver que peça é, ou até melhor, fala o dia do vídeo e o número da peça que eu mostro aqui. Que aí fica mais fácil da gente conseguir achar pra ver se a peça tá disponível pra você ou não, ok? E vamos começar, gente, que hoje o nosso brechó online está sensacional. Já vou começar, deixa eu ver. Hoje não temos sapatos, mas semana que vem vai ter muita coisa legal, hein, gente? A gente já tava montando o vídeo aqui. Hoje a gente não tem sapato, mas a gente tem o quê? Bolsa! Uma bolsa linda, rosê. Olha que chique, gente. Maravilhosa. Combina com o meu look, hein? Ó, fica bonitinha aqui com o meu look. Ela é uma bolsa bem grandona, então é pra usar cruzado mesmo. Até dá pra vocês usarem assim, ó. Mas, ó, nem aparece no vídeo. Ela fica bem compridona e ela não tem ajuste, tá? Peça 1. Ah, maravilhosa. Vamos lá. Ela é uma bolsinha de verniz rosê. É a nossa peça número 1. Ela tá R$22. Maravilhosa. Olha que graça, gente. Linda de viver. Peça número 2, o que que a gente tem? A gente tem uma echarpe que vai super combinar com a bolsinha. A gente precisa fazer um look. Eu não sei se é uma echarpe, se é um lenço. Vou descobrir quando eu abrir.
Vamos ver o que que é. É uma echarpe. Olha só, uma echarpe florida. Bem bonitona. E vocês colocam assim, ó. Poderosa. Vocês podem enfeitar, ficarem charmosas. Pode usar mais abertinho. Pode fazer assim, ó. Põe um lookzinho branco, de repente, ó. Uma camisetinha branca. Joga a echarpe esse meio de qualquer jeito. Eu acho que fica super bonito com a bolsinha rosê. Ignorem aqui todas as minhas cores aqui no meu corpinho. A echarpe é a nossa peça número 2. Vamos às informações. Peça 2, ela tá a R$15. Gerente completamente doidinho da cabeça. Peça 2, R$15. Vamos lá, gente. Peça número 3. A gente tem agora essa camisa linda. Ela tem, gente, uns brilhos em prata, ó. É bom que tá assim a ring light, eu acho que vocês conseguem ver até melhor esses detalhes. Uma camisa poderosa, gente, com muito caimento, uma camisa meio de crepe, super bonita. Ela é a nossa peça 3, ela tá a R$22, busto até 110 centímetros, ela é um G. Linda de viver pra vocês arrasarem no look, é uma peça um pouquinho mais comprida. Ela tem uma certa transparência, tá? Ó, um animal print meio de cobra, bem maravilhosa. Vamos lá, gente. Peça número 4. A gente tem uma camisetinha da Mini. Eu achei ela super fofa. Ela vem com esse detalhe aqui desse lacinho. Ó, bem bacana. Uma camisetinha, tá, gente? Pra vocês usarem, montarem um look aí bem bonito. Ela é a peça 4. Ela tá a R$20 e o busto vai de 90 a 110. Peça número 5. Temos uma saia azul. Um azul royal. Ela é uma tipo aquele tecido com meia. Ela tem bastante caimento, gente, ó. Dá pra vocês usarem com uma blusinha preta, usarem com uma regatinha branca. Ó, vou colocar aqui só pra vocês verem, com uma peça mais ajustadinha. É um bom que é uma saia bem rodadinha. Ela não é muito curta, tá, gente? Ela é curtinha, ela tem 43 centímetros, mas não é bumbum de fora. E ela é pesada, então ela vai ter caimento no corpo de vocês. Peça 5, R$20. Cintura de 66 a 88, quadril vai até 120 e ela tem 43 de comprimento. Ó, dançando lambada, dancei tudo, né? Menos lambada. Peça número 6, eu tenho agora uma blusa cropped de malha canelada. Ela tem esse detalhe aqui que dá pra vocês franzirem na frente e deixar, ó, mais topzinho ou mais compridinha, como vocês se sentirem mais confortáveis. Ela é a peça número 6, ela tá a R$20, busto de 100 a 110, ela deve vestir um tamanho G. Ó, atrás é mais compridinha, normal, e aqui a gente tem essa regulagem pra deixar ela bem bacana e bem bonita aí pra vocês. Próxima peça, ó, a gente tá chegando em umas pecinhas de ginástica, bem lindas pra vocês irem treinar bonitas. As peças de ginástica, confesso que fazem mais sucesso aqui na loja do que aqui nos vídeos, mas olha esse top, gente. Olha que poder, olha que lindo o decote dele. Ele tem bojo, tá? Ele é um tecido super gostoso, ó, um tecido firme, vai segurar bem o busto de vocês. Vocês põem com uma legging preta, vai ficar um arraso, hein? Ele é a peça 7, ele tá R$19 e o busto vai até 100 centímetros. Lindo, lindo, lindo. Ele é meio mesclado, um laranja. Eu achei bem bacana. Ó, até com uma bermudinha preta que já veio. Só que eu acho, ó, é de frente até bonito, mas atrás é cinza. Eu acho que ele fica melhor com um lookzinho mais todo preto. Ou uma legging, uma bermuda preta, tá? Mas a gente tem uma bermudinha de ginástica super fofa também. A nossa peça número 8 tá R$18, tá, gente? Ela é lisinha na frente. Ela tem um detalhe aqui na lateral. E atrás é um cinza. Pra vocês irem treinar bonitas, hein, gente? Todo mundo estilosa. Ela é a peça número 8, ela tá R$18. Cintura de 60 a 84, quadril de 90 a 114 e ela tem 38 de comprimento. Peça 8, só R$18 pra vocês arrasarem, hein? Peça número 9, a gente tá muito na pegada fitness. Quem gosta de macacão? A gente tem um macacão, gente. Pra vocês irem treinar arrasando muito com bojo, tá, gente? Macacãozinho de bermuda. Ele amarra no pescoço, ele é uma frente única.
tem essa cordinha. Até dá pra vocês puxarem a corda e prenderem aqui, se vocês tiverem problema de machucar o pescoço. Tá um suplex o tecido. Ele é a peça 9, ele tá a R$ 20, 95 de busto, cintura de 66 a 80, quadril de 90 a 100, ele tem 75 de comprimento. Tem bojo aqui no busto para ficar bem firme, ele é bem bonito, só R$ 20 a nossa peça número 9. Gente, pra vocês irem treinar no estilo, eu acho que super incentiva. Às vezes a gente mais bonitinha treinar, eu me arrumo para treinar também. Monto o look, porque eu acho que é importante. Porque se a gente vai também de qualquer jeito, às vezes não é uma atividade que a gente faz com tanto prazer assim. Então eu acho que ajuda a gente estar com um look bonitinho, né? Pra poder treinar bem animada, né? Vamos lá, gente. Peça número 10 eu tenho agora. Um blusão listrado de crepe maravilhoso. Tamanho 44, tá? Ele é bem bacana, ó. Tem essa dobra da manga. Eu achei ele lindo. Vocês podem pôr uma calça social preta, vai ficar bonito, vai ficar arrumado. De repente, pra ir trabalhar, que vocês precisam trabalhar mais organizadinhas, né? As meninas que vão pra igreja, pra poder, né, tá com um look bonitinho. Peça número 10, R$ 23. O busto tem 110 centímetros. Vai até 110 centímetros. É um tamanho 44 na etiquetinha dela, tá? Super linda, estilosíssima pra vocês arrasarem, hein? Ó, você que tá chegando aqui agora, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Mama Shop e Brechó, Brechó Online, mando pra todo o Brasil, faço sacolinha, senta aí, começa a assistir, as reservas são feitas aqui no chat, tá? E se fez a sua primeira compra, não esquece do WhatsApp, hein, gente? 11 94 211 3057. Peça 11, temos agora um black jeans maravilhoso, gente, olha só que lindo. Cintura média, tá? Ela não, uma cintura média pra baixa. Essa calça é a peça 11, ela tá R$ 20, 90 de cintura. Quadril de 105 a 110 e ela tem 101 de comprimento, ok? Tem um pouquinho de elastano. Ela é uma calça bem pretinha, tá? Ó, é um preto mesmo, bem bacana. Só R$ 20 pra vocês arrasarem. Próxima peça a gente tem agora uma camisa. Ela é uma camisa de crepe, gente. Uma camisa de crepe verde com folhagens, poderosa. Ok? Olha só que linda. Bem bacana. Tem bastante caimento, é uma peça com muito caimento. Ela é tamanho GG na etiqueta. Peça 12. Eu achei ela bem bonita, eu gostei muito da estampa. Achei ela bacana. Eu trouxe uma calça, um off-white, no vídeo de ontem, que vai ficar um arraso com essa blusa. Ela é linda, gente. Vamos lá. Peça número 12, R$ 20. Ela tem 106 de busto. Maravilhosa. Gente, eu tô mexendo com tanta sombra no rosto. Eu juro pra vocês que eu vou trazer amanhã. Engraçado que eu vi o negócio em casa. Eu ainda falei, eu pensei, cara, isso daqui é da Ring Light da loja. Por que que tá em casa? Aí eu peguei as coisas e deixei lá. Vamos lá, gente. Peça número 13. A gente tem agora um cardigan diferente, hein, gente? É um cardigan de malha. Ele tem esse detalhe, essa dobrinha da manga aqui listrada. Um verde água, né? Pra vocês fazerem um lookzinho, botarem por cima. Ele é a peça 13, tá? R$ 20 e o busto vai até 110 centímetros. Super bonitinho. Ó, lindo de viver, pra vocês arrasarem, meninas. Maravilhoso. Próxima peça. Peça número, agora é um macacão, gente. Macacão pantacur. Peça número 14. A gente tem um macacão pantacur de crepe também. Ele é super diferente. Olha, tem um franzido aqui na barra. Um franzidinho aqui. Deixa eu mostrar ele inteiro, que aí eu mostro os detalhes. Ele é um pantacur, tá, gente? De alcinha. A estampa dele é lindíssima. E aqui na barra da calça, ó, é franzido. Ele é bem bonito, bem diferente. Ó, deixa eu empurrar essa cadeira pra lá. Oi! Que aí eu consigo chegar mais pra trás. Em mim, gente, fica bem abaixo do joelho, tá? O tecido é um crepe. Ele é a peça 14. Ele tá só R$ 18. Ele deve ser pequeno. 90 de busto, 70 de cintura. Esse quadril aqui eu tô achando muito estreito. Deixa eu dar uma conferida. Peraí, vamos conferir essas medidas inteiras. Busto, vamos lá, vamos de novo. Ele tem elástico, acho que o busto vai mais.
Não, busta 90 mesmo. A cintura acho que também tá certa. Cintura 70. Cara, o quadril é muito pequeno, gente. Muito pequeno. Ele tem 91 de quadril. Nem bate muito as medidas de cima com de baixo. 90 de quadril... É, enfim. 91 de quadril. É, ele deve ser um 36, 34, 36, tá? Ele tá só R$18, peça 14. Ele tem... É, 90... Pera que eu não entendi aqui a medida do comprimento. Tem duas medidas, acho que é por causa do franzido, mas nem precisa. Ele tem 115 de comprimento, tá, gente? Ele é um pantacu, lembrando que é 115, mas tá saindo aqui do ombro, tá? Só R$18. Peça número 15, eu tenho agora essa saia, eu achei ela super bonita. Gente, eu gosto muito de saia longa. Eu confesso que eu não sou uma pessoa muito fã de calça jeans, porque eu tenho muita coxa, então eu sempre tive... Deixa eu chegar só um pouquinho pra cá, porque senão eu fico apresentando vídeo aqui em cima da arara. Eu tenho muita dificuldade para comprar calça jeans, né? Porque eu tenho a coxa muito grossa. Então, eu sempre gostei mais de saia. E aí, a minha substituição para calça jeans, normalmente, é a saia longa. E aí, fica legal. Vocês podem botar com cropped. Fica legal. No outro dia, eu vim com uma saia preta e um cropped vermelho. Eu acho que eu fiz vídeo com ela. Então, é mais ou menos essa pegada aqui. Só que é uma saia vinho, tecida viscolaicra, tá? E aí, vocês podem pôr um cropped branco, enfim... Peça 15, R$22, cintura de 70 a 92, quadril de 90 a 112 e ela tem 113 de comprimento. Peça 15, R$22. Essa saia linda, tecido viscolaicra. Peça número 16, a gente tem um cropped, olha essa cor que linda, um roxo bem bacana. Um cropped de malha canelada, gente, ó, com... É que com a saia específica não vai ficar lindo assim. Mas, de repente, com uma saia jeans longa... Eu sei, eu já trouxe várias aqui pra vocês. Vai ser uma combinação bacana, tá? Essa blusa, ela é um tamanho G, peça 16. Ela tá a R$20. E o busto vai de 90 até 120. Vamos ver a cava da manga. Toda vez que vai a 120 de busto, eu gosto de ver. Porque, às vezes, o busto vai, mas aí vocês vão comprar e na manga não vai caber no braço. Ó, a cava da manga vai até 58, tá? Até que é grande também. Então, vamos lá, peça 16, só R$20, hein? Maravilhosa, hein, gente? Peça 17, o que que nós temos? Uma saia, olha, uma saia diferente, gente, ó. Com pontas, com caimento, uma saia cintura alta. Ela tem os detalhes aqui pontudos na parte de baixo. Não dá pra ver, né? Mas, ó, ela não é retinha. Ela é forrada, essa parte aqui toda, ela é levemente transparente, gente. Não é super, não, ó. Tem uma leve transparência, mas aqui é forrado. É um animal print também, com uma regatinha branca, vai ficar bonita. Ela é a peça 17, ela tá R$22. A cintura tá aqui como 70 centímetros. Deixa eu ver se ela tem alguma margem de esticar. Tem até, ó, a cintura de 70 a 74, tá? Ela tem 100 de quadril e 66 de comprimento, beleza? Maravilhosa. Peça número 17, R$22. Linda saia com caimento. Dá pra fazer vários looks super bonitos com ela. Peça número 18, a gente tem essa blusa. Uma blusa de malha, tá, gente? Com essa gola bobo. É a peça 18, R$20. O busto vai até 110, ok? Peça 19, temos agora uma calça jeans. Olha, com brilhos. Ela tem os detalhes de brilho aqui no bolso. É dessa marca aqui. Essa marca tem uns jeans bonitos, Looper. Ok? Ela tem brilho atrás também. Ó, tem brilho no bolso, tem brilho aqui no passador. É um jeans meio azul médio. Ele é um modelo reto, tá, gente? E não tem elastano, eu acho. Mas ela é grande, tá? Vamos ver, só achar aqui a franja de etiqueta bem aonde fica o pregador. Eu gosto quando é no meio, que assim eu não preciso tirar, ó. Aí demora, porque tem que ficar encaixando. Ó, exatamente, que é onde botar na etiqueta. Ela é a peça número 19.
Ela tá R$ 20, o busto vai de 94 a 100. Cintura de 120. Não, peraí. Cintura de 94 a 100. Deixa eu só conferir esse quadril aqui. Eu tô achando que tá muito grande. E como é uma calça sem elastano, gente, quadril até 116, 16, 17, tá? Quadril 117, no máximo 118. E ela tem 98 de comprimento, maravilhosa. Esse jean só R$ 20, peça 19. Peça número 20, temos esse tricôzão. Ele é um vestido, ele na verdade é um blusão, tá, gente? Mas dá perfeitamente para usar de vestido, só que vai ficar um vestido curtinho, tipo assim do comprimento do meu. Mas na verdade é um blusão, de repente vocês botarem com um jeans mais sequinho, para vocês botarem com uma legging. Ele vem com essa, tipo com essa gola, que aí vocês podem amarrar, podem deixar até aberto, pode deixar mais aberto, mais nozinho, pode abrir, soltar mesmo, ó. Eu gosto mais com nozinho. Deixar ela mais assim, enfim. Ela é a peça 20, ela tá R$ 29. É busto de 100 a 130. É um rosê. Ela é bem bacana, bem bonita. Agora aí para nossa coleção de inverno. Próxima peça, peça 21, a gente tem um cropped preto com azul marinho, eu acho. É, né? Ó, ele tem bojo, ele vai ficar bonito esse decote, vai vestir assim. Aí vai ficar essa partezinha aqui, ó, na renda. Olha que legal. Ele tem bojo, tá, gente? É um top cropped, atrás é fechadinho. Ele é a peça 21, ele tá R$ 19 e o busto... vai de, eu acho que ele tem um pouquinho de elasticidade. Deixa eu ver se tem. O busto vai de 92 até 97, tá? De 92 a 97. Beleza? Está a R$ 19 a peça número 21. Peça 22, o que que a gente tem? Temos agora uma calça. Olha que legal, gente, é uma cigarrete, cintura alta. Tecido estica, tá super legal, gente. Ela é bem cintura alta, uma, tipo, eu falo cigarrete, né, mas como se fosse uma legging, na verdade, mas é, ó, com essa risca aqui no meio, que vai dar aquela afinada no corpo de vocês. A cintura dela é bem alta, ela é quadriculada, o tecido é bem grosso, tá, gente? Não sei se eu mostrando assim de perto vocês conseguem ver. Muito bonita, gente. Põe com uma regatinha, um escarpão, uma sandália de tira. Ela é a peça 22, ela tá R$ 20. A cintura vai de 66 a 76. Quadril de 90 a 106 e ela tem 96 de comprimento. Maravilhosa. Peça número 23, temos agora esse Tomara que Caia. Ele é meio uva. Ele é super interessante, gente, porque ele é cetinha aqui em cima. Ó, essa, ele tem bojo, tá, gente? Essa partezinha aqui é de bojo. É uma roupa de festa, um vestido de festa. Aqui atrás, ó, é todo no lastex. Então, isso dá uma boa... é, pra poder caber aqui no busto, ok? Aí vai bem marcadinho aqui. Tem a saia toda plissada. E por baixo, ó, o forro dele é cetim também. Então, fica com essa, esse caimento aqui na ponta bem bonito. Esse vestido é a peça 23. Ele tá a R$ 20, 92 de busto, 72 de cintura, 96 de quadril. Ele veste um P, tá, gente? E 86 de comprimento. Tá só R$ 20. Esse vestido é um Tomara que Caia bem bonito pra vocês. Ok? Peça número 23. Peça 24, temos agora essa blusa, uma blusa salmão. Manguinha curta, tá? Não tá manchada, tá, gente? É só a renda que é diferente. Ela tem um detalhe de renda aqui na frente. Ó, os botões. Aí tem aqui esse detalhezinho aqui, bolsinho. Partezinha de trás. Ela é bem bonita, super diferentinha. Peça número 24, R$ 20 e tem 100 centímetros de busto. O tecido, gente, é uma viscose, tá? Linda de viver. Peça 25... ó, já estamos aqui na metade do vídeo, hein, gente? A gente tem um bermudão novo na tag, ó. Na etiqueta, gente, não é usado. Bem bacana. Eu acho que é uma modelagem grande. Já vou mostrar aqui pra você, já vou ver. Olha o detalhe que tem esse bordado no bolso. Super bacana. É um jeans mais escuro, tá?
Ele é, gente, deixa eu ver se eu acho o tamanho dele. Tamanho aqui não tem. Aqui também não, deixa eu ver. É sempre dentro aonde fica a minha, o meu pregador. Tamanho 44, tá? Peça R$22. Lembrando que é uma peça nova na etiqueta. Tem 84 de cintura. O quadril vai de 105 a 112. E ele tem 61 de comprimento, ok? É peça número R$22. Deixa eu arrumar aqui de volta para vocês no cabide bem linda. A nossa peça 25. Nova, tá, gente? Não é uma peça usada. Peça 26 a gente tem agora. Uma blusa, gente. Olha que linda, gente. Ela é maravilhosa. Essa blusa é acetinada. Olha o detalhe desse decote, gente. Que lindo. Ela é maravilhosa. Vocês põem com uma calça. Olha só que chique. É uma blusa chique, gente. Ela é a peça 26. Ela tá a R$20. Ela é da Simulação. A gente tá com um preço muito bom, hein? E ela tem 100 centímetros de busto. Com caimento. Lindíssima pra vocês comporem o look. Ela é branca, tá, gente? É um branco, ela não é um cetim, gente. É um crepe acetinado. É um tecido diferente. Peça 26, R$20, 100 centímetros de busto. Agora a gente tem isso daqui. Deve ser promoção, gente. Não é. Enfim, não é o tipo de vestido que eu trago, tá? Mas vamos lá, gente. Um tomara que caia de algodão. Eu acho bonito, eu gosto particularmente. Mas eu sei que aqui nos vídeos, vestido tomara que caia não fazem muito sucesso. Mas vamos lá, ele é uma peça de algodão. Ele tem lastex aqui na parte de trás, ó. Eu super gosto de tomara que caia. Eu acho que super modela aqui, deixa a cintura marcada. Ainda mais nesse modelinho aqui, ó, que abre mais embaixo. Então vocês veem, ele vai modelar aqui no corpo. Aqui tem bojo. E aí a amarra na cintura. Tanto pode ser pra frente, vocês amarram então assim, como pode ser pra trás, tanto faz. Eu achei a estampa dele super romântica. Ó, ainda tem esse detalhe de renda aqui na parte de baixo. Ele é a peça número 27. Ele tá a R$22. Tem 95 de busto. A cintura dele vai de 66 a 78. Esse quadril aqui eu acho que tá pequeno. Vamos medir. 94 é muito pequeno. Mas vamos dar uma conferida aqui pra vocês rapidinho. E aí ele tem 85 de comprimento. Vocês têm que lembrar que é um tomara que caia, tá, gente? Então ele não tá partindo aqui de cima. Ele tá partindo daqui, beleza? Deixa eu medir aqui pra vocês. Só pra dar uma conferidinha, ó. O quadril vai até 106, tá, gente? 94 é muito pequeno. É... 106 e 85 de comprimento, peça 27, R$22, beleza? Deixa eu só dar uma amarradinha aqui. Pra vocês, bem bonito. Agora, gente, próxima peça, temos uma blusa. Na verdade, ele é meio que um bolerinho, tá, gente? Ele é um bolerinho, ele é a peça 28, um bolerinho de renda, gente. Super lindo, ele tá a R$18. Beleza? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. R$18. É, tem 102 de busto. Ó, toda vez, às vezes, vocês me perguntam, aqui na loja aparece muito cliente com esse questionamento. Às vezes tem algum casamento. A maioria dos vestidos de festa, né, eles são ou tomara que caia, ou de alcinha. E aí tem medo de, né, quer botar alguma coisa pra cobrir. É uma excelente opção pra vocês jogarem por cima. Entendeu? Que aí não vai ficar com essa parte aqui tão exposta. Beleza? Peça 28, R$18, 102 de busto. Peça 29, eu tenho agora uma... Peraí, que aqui tá bem apertada essa arara, a gente tá sem arara aqui disponível. Tá muito apertada, eu não consigo correr pra poder mostrar. A peça 29 é uma saia lindíssima, por sinal, gente. É uma saia cintura alta. É, vou tirar ela aqui do cabide pra tentar mostrar pra vocês. Ela é uma saia cintura alta de malha canelada. Ok? Aí tem esse detalhe dessa prega aqui. Ela é uma saia mais ajustadinha no corpo. Só que ela é de esticar, tá? Ela é um pouquinho mais comprida na parte de trás. Ela é bem forradinha, ó. Aí ela é um pouquinho mais comprida, tá vendo aqui a parte de trás dela? Do que na parte da frente.
Não tem fenda, não tem nada, gente, mas é muito bonita. Ela é a peça número 29, ela tá R$22. A cintura vai de R$64,90. O quadril vai até 100. Eu acho que até vai mais, gente, se vocês forem ousadas. Ele vai mais. Eu acho que essa saia cabe em mim. Só que ela vai ficar bem justinha, tá? Então, eu acho que o quadril vai até uns 110, pelo menos, tá? E ela tem o comprimento, essa partezinha mais curta que eu mostrei, que é a parte da frente, 74, e 88 a parte de trás, tá? Peça R$29,22. Uma saia de malha canelada linda, com elástico na cintura. Achei ela bem bonita mesmo, gente. Linda de viver, ó. Pra vocês arrasarem. Nossa, amei essa saia. Agora o que que a gente tem aqui? Nossa peça 30. Olha, ela vai ficar linda com a saia. Um cropped, gente. Peça 30. Olha esse cropped. Que coisa mais perfeita. Gente, eu achei lindo de verdade, ó. Ele tem manguinha. Ele vem bem ajeitadinho aqui em cima. Olha que lindo. Aí ele amarra aqui com uma fitinha de cetim. Ele é um crepe. Nossa, bem bonito, gente. Ele é a peça número 30, ele tá R$20 e ele tem 104 de busto. Peça 31, o que que a gente tem aqui? A gente tem uma jaqueta de suede. Ó, uma jaqueta com aquela pegada meio de sobretudo, né? Mas na verdade é uma jaquetinha, tem a faixinha aqui, vocês podem usar aberta. O tecido é um suede, que é um tecido meio aveludado. Partezinha de trás. Ela é a peça número 31, ela tá R$22 e o busto, gente, tem 98 centímetros. Linda. Peça 32, eu tenho agora uma blusa de viscose verde da Hering, gente, ó. Caimento, a manguinha toda na renda, olha que linda que ela é. Bem bacana. Ela é a peça 32, ela tá R$22 e ela tem 104 de busto. Muito bonita pra vocês, ó, na viscose, lisinha atrás. E aqui, ó, bem bonitinha aqui na manga. Eu achei linda, linda, linda. Maravilhosa. Peça número 33, temos agora uma blusa da Shoulder. Essa blusa é linda, gente, é uma estampa super bonita. Ela é um crepe. Ó, ela tem abertura aqui na manga, na lateral. Ela vai ficar assim, super bonita. Tem elástico. É um crepe com muito caimento. Gente, são pássaros. Olha que linda essa estampa. Ó, são umas araras. Ó, aqui, ó, tá vendo? Uma arara bem colorida. Ela é da Shoulder, super grifada. Tudo bem que ela é um PP, tá? Ela tem 92 de busto, peça 33, mas ela tá só R$18. Da Shoulder, maravilhosa pra vocês. Ela é de manga, tá, gente? Parece que ela é uma regata, mas ela só é... Tem uma abertura aqui no ombro, mas ela é uma manguinha, tá? Peça 34, eu tenho agora uma calça vermelha da Marfino. Linda, gente. Tamanho 42, peça 34. Ela está a R$22. A cintura dela vai de 82 a 90. Quadril de 98 a 110 e ela tem 95 de comprimento. Bem lindona aí pra vocês, hein? Peça 35. Agora a gente tem uma jaqueta, gente. Ela, na verdade, é meio que uma camisa, tá? Uma camisa creme. Também é um tecido mais quentinho, tá, gente? É uma camisa mais encorpada, não é tecidinho fino. Ela é mais encorpadinha. Não é um suede isso, mas parece um pouco. Ela é levemente aveludada. Mas nada impede de vocês abrirem esses botões e usar ela de terceira peça. Aí como que vocês fazem pra ficar mais moderno? Vocês dão uma dobradinha assim na manga e puxa a manga aqui pra... Ó, eu vou abrir, eu vou vestir pra vocês entenderem o que eu tô querendo dizer. Ela é a peça, eu já vou falando aqui as informações. Ela é a peça 35, ela tá R$24 e ela tem 100 centímetros de busto, tá? Só pra vocês entenderem a minha ideia. Dá tanto pra vocês botarem, ó, de repente uma saia longa, vocês colocam ela pra dentro, ou até uma saia curta, ou fazer de terceira peça, sabe? De jogar por cima de uma roupa, fazer como se fosse uma jaqueta, ó. E aí eu gosto, quando a gente vai fazer essa pegada, eu gosto muito desse truque aqui de dobrar, eu acho que fica mais moderno e mais bonito do que vocês usarem ela, ó. E aí fica como se fosse uma jaquetinha. Olha só que graça que fica. Aqui eu tô com um vestidinho mais curto.
super bonitinha, gente. E ela é bem quentinha, bem quentinha. Vamos lá, falei, né? Essa aqui eu falei, peça 35, R$24, 100 centímetros de busto. Agora vamos à peça 36, deixa eu só tirar aqui, gente. Esse é o ruim de vestir, né? Porque a gente fica meio entaladinho, demora um pouco. Eu não sei se vocês têm pressa no vídeo, que eu fale rápido, que eu mostre logo. Se vocês gostam que eu converse. Isso aí na live eu conseguia. Na live, às vezes, eu demorava, o pessoal reclama. Às vezes, o pessoal põe nos comentários. Ai, demora muito. Ó, a gente tem agora um body. Gente, esse body é maravilhoso. Ele é manga princesa. Ele é a peça 36, R$20. Ele tem 95 de busto, tá? Ele é manga bem princesa. Ele tem um leve acetinado. Ele é bem decotado, tá, gente? Eu não sei se quando a gente veste, ele dá uma esticadinha e a gente consegue... É, eu acho que ele segura no peito. Ele vai entrar aqui o decote e vai segurar no peito, tá? Ele é a peça 36, R$20, 95 de busto. Deixa eu ver mais ou menos aqui só a medida do quadril dele. Que eu acho que não é muito grande esse quadril aqui, não. Quadril até 100 centímetros, tá? Ele é um tamanho P. Peça 36, R$20. Esse body, gente, eu amei essa manga princesa. Eu sou a louca da manga princesa. Peça 37, a gente tem agora um vestidinho esvoaçante. Ele é um rosa com preto. Ali tem um esvoaçante aqui embaixo. Ó, é um vestido mais... A gente chamava, eu chamava de longuete. É um tipo um crepe. Aí ele tem esse detalhe aqui no busto, mais caído. Ok? E aí a barra, ó... Tem esse caimentinho aqui. Põe uma sandália preta. Eu colocaria até um cintão preto pra dar um ar mais moderno nele. Eu não tenho nenhum cinto aqui, senão eu mostrava pra vocês. Põe um cintão preto, que eu acho que dá um ar mais moderno. Uma sandália de tira preta. Joga uma jaquetinha de couro preta, se vocês tiverem. Uma jaquetinha mais curta por cima. Eu acho que vai ficar um sucesso. Peça número 37, ele tá a R$22. Ele tem 102 de busto, 92 de cintura, 108 de quadril, e o comprimento vai de 106 a 122, porque ele não é todo do mesmo, aqui ó, 106 essa parte, 122 o bico dele. Só R$22, gente, esse vestido é muito legal, dá pra fazer umas coisas bem bacanas com ele. Próxima peça, agora a gente tem um top crop de branco, peça número 19, não, peça 38, olha que louca, R$19, olha que lindo que ele é, gente. Ó, ele vem assim com bojo, é um topzinho, amarra na parte de trás, muito bonitinho, gente. Peça número 38, R$19, busto de 95 a 110 por conta da amarração, tá? Vocês podem usar ele mais frouxo e aí ele vai caber num busto maior, beleza? Próxima peça, eu acho que é a 39, a gente tem o que? Ai, uma saia, gente, eu amo esse tipo de saia. Amo. É da Clock House, tamanho 40. Ela é uma mini saia, na verdade, forrada, tá vendo? E aqui essa parte longa é transparente, ela é até a abertura dela até aqui. Gente, essas saias vestem muito bem. Ela é maravilhosa, maravilhosa. Essa aqui é da Clock House, tamanho 40. Ela fecha com zíper aqui na parte de trás. Lindíssima, gente. Lindíssima, ó. Ela é... Vamos às informações. Põe com cropped, vai ficar bonito. Ela é a peça 39. Ela tá R$22. 75 de cintura, 100 de quadril e 81 de comprimento. 81 é essa parte mais longa. A partezinha curta, que é a parte que tá dentro, ela tem 40 centímetros, tá? Linda de viver, gente. Ó, um preto com um vermelho, achei bem bonito. Peça 40, a gente temos uma jaqueta jeans, que eu sei que vocês gostam. Ela vai ficar linda essa jaqueta, com essa saia, tá? Vocês põem a saia também, mesmo esquema, a gente dobra a manga, pode pôr um top preto por baixo, coloca a jaquetinha aberta. Olha, ela é de zíper, a cor dela é linda, essa jaqueta é linda. Beleza? Deixa eu ver se tem elastano. Eu acho que não tem. Ela é a peça número... 40, ela tá a R$35, ela tem 102 de busto. Essa jaqueta jeans maravilhosa, gente, pra vocês arrasarem.
Cara, jaqueta jeans é muito coringa, combina com tudo. Vocês têm que ter no armário. Porque às vezes, ó, você põe um vestidinho assim, aí durante o dia dá pra rolar uma jaquetinha, vai sair à noite, eu tô de papete com um vestidinho basiquinho. Aí posso botar uma jaqueta jeans se der uma esfriada. Aí vai sair à noite, pode até manter a jaqueta, aí troca a sandália, ou pode pôr com um blazer, né? Temos uma bermuda vermelha, gente, nossa peça número 41. Eu acho que ela tem bastante elastano, inclusive. Ó, tem essa dobrinha aqui, super linda. Ela é a peça número 40, ela é tamanho, peraí, vamos ver tudo aqui. A etiqueta fala também 40, peça número 41, R$22, cintura de 78 a 84, quadril de 100 a 114 e ela tem 43 de comprimento. Maravilhosa! Próxima peça, peça número 42, temos agora uma camisa branca de crepe com ombreira, aquela pegadinha vintage que a gente gosta, ó, com uma ombreirinha de crepe, bem bacana, botão. Peça 42, tamanho 44, ela tem 104 de busto e está a R$23. Estamos acabando, hein? Peça 43, eu tenho agora um vestido longo. Ele é de viscolaicra, tá, gente? De alcinha. Ele tem uns detalhezinhos aqui, ó, na parte do busto. Ok? A cinturinha dele é marcada, tá? Ó, tem elástico aqui na parte de trás. Ele é de viscolaicra, tem bastante caimento. Ele fica legal vocês colocarem, podem dar uma fofadinha. Longo, ó. Vai super combinar com a jaqueta jeans. Vocês põem com a jaquetinha jeans, fica super bonito. Com a camisa branca também, ó. A camisa creme. Se vocês quiserem usar de terceira peça. Ok? Bem bacana. Essa peça é a nossa peça 43. Ela tá a R$25. O busto vai até 120. A cintura é de 74 a 90. 120 de quadril e 144 de comprimento. Ela é bem, bem, bem bonita. Próxima peça, gente. Agora temos uma blusa. Ai, gente, ela é linda essa blusa. É uma blusa... Ela parece uma bata. É uma blusa de crepe, uma pegada bem borrô. Linda, linda, linda. Peça 44. Ela está a R$20 e tem 108 de busto. Ó, ela abre bem aqui. Deixa eu ver se esse busto é 108. Tô achando ela pequena. Mas às vezes é o corte da peça, na hora que põe o busto vai, ó. Exatamente. Mas olha, gente, 104 de busto, tá? 108, eu acho que vai ficar muito pegando aqui, ó, no sovaco, tá? 104 de busto, peça 44, R$20. Gente, parece que tem mancha, mas é sombra, tá? Ó, faz uma linha de sombra aqui, uma linha de sombra aqui. Por causa do tripé, porque tá sem iluminação. Em várias peças eu vi que apareceu, eu ia avisar pra vocês, acaba que eu esqueço. Não é a peça que tá manchada. É sombra, porque eu tô sem a ring light hoje. Então tá na luz natural, ok? Próxima peça, gente, peça número 45. A gente tem, eu acho que é um vestido. Um vestido de moletinho, gente. Ó, com a cinturinha aqui mais marcada, um vestido rosa. Ele é um vestido curto, tipo o meu. Tá? Tem essa amarração aqui na lateral que vocês vão ajustar de acordo com a cintura de vocês. Vocês podem até dar uma fofada nele. Ele é bem bonito, super diferente. Uma cor linda. Tem capuz. Ó, é uma peça diferente, gente. Ele é pesadinho, é um moletinho o tecido, né? Um moletinho tipo um moletomzinho com lycra. Ele é a peça 45, ele tá a R$24. Busto de 100 a 114. Cintura de 90 a 100. Lembrando que a cintura é bem ajustável, tá? Quadril de 100 a 118 e ele tem 82 de comprimento. Ele é bem curtinho, tá? Mas é lindo. Agora no verão, no inverno, pode botar com uma bota cano alto. Ah, uma que eu tenho, que eu até vim no outro dia fazer vídeo, vai ficar bonito aqui com ele. Próxima peça, gente. Mais um vestido longo, tá? Esse aqui é na viscose. Esse vestido é poderoso, gente. Poderoso, ó. Ele é na viscose. Ele tem bojo, alcinha... Aí ele vem aqui bem bonito aqui na parte da frente, tem fenda. E atrás ele é bem coxinhas de fora, tá? Tem elástico aqui nessa parte, ele vem aqui, aqui vocês vão ajustar. E aí vai ficar aqui com as costas bem abertas. Peça número 46, R$24. Tem 102 de busto, 86 de cintura, 98 de quadril. Aí o quadril que pega, né?
A gente vem com um busto maravilhoso. Um busto de 100 centímetros, não é 100 centímetros, é um tamanho grande. E aí esse quadrilzinho aqui não rola. É quadril até 98, gente. Eu nem vou botar aqui 100 de busto, porque, enfim, o quadril é bem estreito mesmo. Tá uma pena, gente. É, e ele tem 137 de comprimento, beleza? Eu diria que ele era um G, porque ele tem uma cintura relativamente grande e um busto relativamente grande, mas o quadril é bem estreito, tá? Próxima peça, temos agora uma saia estampada de liganete, tá, gente? Cintura alta, ela é bem estampadona mesmo. Dá pra fazer uns looks bonitos aqui com ela, quer ver? Ó, cadê o cropped? O cropped branco. Vocês põem ela, o cropped branco e a jaqueta jeans. Fica um visual bem romântico. Essa saia, gente, ela é a nossa peça número 47. Ela tá só R$19. Cintura de 72 a 88. Quadril, no, mais um quadril de menos de 100, gente. Vamos lá. É que quando chega até 100, eu gosto de falar pra vocês. Porque normalmente, quadril de menos de 100 é muito pequena a peça. Tem mais, tá, gente? Ele tem 104 de quadril. 104. Vou repetir então as medidas. Cintura de 72 a 88, quadril de 96 a 104 e 92 de comprimento. Esta saia lindíssima. Próxima peça. Temos agora uma blusa diferente, hein, gente? Ela é assim, ó. É que ela tá mega apertadinha aqui no busto, no pescoço. Vou abrir até um pouco. Pra deixar ela mais como ela. É assim, na verdade, ó. Olha que diferente. Isso aqui vai amarrar no pescoço de vocês. Então, ela vai ficar com um decote super bonito. Olha que blusa linda, gente. Super diferente. Atrás é liso. Vou amarrar aqui só pra não cair. Peraí que eu amarrei como se eu estivesse amarrando em mim. Já vou falar as informações dela, gente. Deixa eu só me concentrar aqui. Vamos lá. Ela é a peça número 40. Ela, 48. Ela tá a R$20. O busto vai de 100 a 120 centímetros, ok? Próxima peça, peça 49. Temos agora um vestido lindo. Um vestido longo, branco. Bem boho chique, gente. Ó, de algodão. Com renda. Ó, vou mostrar aqui bem pra vocês. Olha o detalhe aqui da alça. Uma alça larga. Super bonitinho. Ele é a peça 49. Ele tá a R$28. Tem 104 de busto, 94 de cintura, 112 de quadril e 130 de comprimento, ok? Peça número 49, R$28. Lindo de viver. E agora, peça 50. A gente tem um conjunto. Deixa eu ver se é a 50. É. Um conjunto poderoso, gente. Olha que lindo. Um conjunto vermelho de cropped e calça. Ele é a peça 50. Ele está a R$32. O tecido, gente, é uma viscose, tá? A blusa. Deixa eu só conferir essa medida, porque eu acho que ela vai menos. Porque eu acho que é mais caimento do que tamanho. Ela vai até 104 de busto, tá? 104 de busto. A cintura da calça é de 70 a 90. 70 a 90, eu já vou mostrar. Cintura 70 a 90, quadril 104. É, quadril não, busto 104. O quadril até 106, tá? Maravilhosa. Ela tem 96 de comprimento. Esse conjunto, R$32 a nossa peça 50. Lindo de viver. Essas duas últimas peças estão bem bonitas. Meninas, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você tiver feito a primeira compra, não esquece de mandar um WhatsApp. O WhatsApp ficou o vídeo todo aí na tela. Manda um oi pra gente. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva, tá? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê amanhã pra mais um brechó online. Amanhã é o nosso último brechó online da semana. Eu tô tentando... Eu acho que eu não vou conseguir amanhã. Eu queria amanhã, mas vou acabar indo na quinta. Filmar um bazar lá no Brás pra vocês. Aí, se der tudo certo, esse vídeo vai entrar no ar na sexta. Porque esse bazar vai fazer um bazar no domingo.
E aí eu queria mostrar um pouquinho desse bazar antes dele acontecer, para quem quiser ir, de repente quem é de São Paulo quiser ir, dá tempo de ir, tá? Se der tudo certo, ou eu vou amanhã ou eu vou na quinta-feira filmar esse bazar para vocês. Aí eu aviso. Beleza? Não, não vai dar para avisar. Eu vou avisar no Instagram, provavelmente. Porque aí amanhã eu já vou gravar o vídeo, provavelmente antes de ir. Mas o vídeo, se tudo der certo, ele vai entrar no ar na ou na sexta ou no sábado. Mais provável na sexta. Tá bom? Então nos vemos amanhã para mais um Brechó Online às 9 da noite. Um beijo grande. Fiquem com Deus.